Muito obrigado, Sr. Secretário de Estado. Então, ficamos a aguardar pelo número de camas que virão dessa solução encontrada com a Secretaria de Estado da Habitação. Outro tema. O PSD está preocupado com o risco do aumento do abandono escolar. No Orçamento de Estado para o Ensino Superior não encontramos nenhuma referência a este problema. É hoje impossível ter dados concretos, reais, sobre este problema. E por isso pergunto-lhe, Sr. Ministro, está disponível para em 2021 elaborar um estudo sério, rigoroso, com dados transparentes sobre este fenómeno, com análise aos anos e ciclos de estudos em que o abandono é maior, com informação detalhada por áreas de saber, cursos, instituições e regiões do nosso país, ou continuaremos a viver numa opacidade relativamente ao tema do abandono escolar?